Hoje eu queria rasgar os teus retratos, mas como eu não tenho nenhum dos teus retratos, eu visto um blusão azul. Hoje eu queria queimar as tuas cartas, mas nenhum correio me trouxe as tuas cartas. Espero o elevador. Hoje eu queria ouvir a tua voz, mas como jamais ouvi nunca a tua voz. Eu tomo um café em pé, hoje eu queria que você fosse embora, mas como você nunca pôs os pés aqui, eu vou pra sessão das 10. As tuas cartas, mas nenhum correio me trouxe as tuas cartas. Eu espero o elevador. Hoje eu queria ouvir a tua voz, mas como jamais ouvi nunca a tua voz. Eu tomo um café em pé, hoje eu queria que você fosse embora, mas como você nunca pôs os pés aqui, eu vou pra sessão às 10. Mas como eu não tenho nenhum dos teus retratos, eu visto um blusão azul. Hoje eu queria ouvir a tua voz, mas como jamais ouvi nunca a tua voz.
Eu vou na sessão. Mm-hmm.